One friendly operator remaining. Vamos algo, vamos algo. Cadê janela academia? Ah, eu já sabia. Quebra.
sala. É óbvio que ela tá na biblioteca. Nossa! A porra, tio, gringo bem forte, hein? Muito bom, né, mano? Você é muito bom. Gringo bem forte, hein? Porra, tio. Olha! Bunker, liga, Bunker. Tinha cara. Bem na boa, bem na boa. Liga. Estoura, puxou. Boa! Boa, velho! Você não quer. Moçadaço. Ai, merda. Ai, sacou pra esquerda, Ferreira. Onde tava o Matheus, mano? Pra esquerda, meu cara. Traz, mano. Deitou. Tá no banheiro. Fugiu o sacou. Jogar no quarto de cozinha. Boa, né? Terminador, parece que é. Boa, velho.